Ora, ora, viu, pessoa, mora aqui em Rissalau, Nindauá. Tudo bom? Nós ainda não usamos em Pápia. É uma língua que ainda está em processo de desenvolvimento. Yeah. Na intro, nós chegamos com uma batida bem fixe de Afro House. Ele é de Dani Gato. Dani Gato é aquele jovem filho de calverdianos que nasce na Faro. Faro, quem que sabe, fica lá Portugal. Exatamente. Dani é de aqueles DJ que massa está subindo nos últimos tempos. Se música está bate mesmo. A minha presença é que era a pandemia estava mais alto. Mas Dani tem uma novidade que está para bem. Eu partilho um vídeo que está no estúdio, ele com o rapper Varo Masquias. Exatamente. Esse lá no estúdio e Varo está da não instrumental que tudo indica que foi produzido para ele, que se me ou ele que dá toque. Não se checa lá. Pedrinha, chuta! Gang, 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 gang! Hoje começamos a dar dica só de todos, assim, algado. Varo Masquias também está de parabéns. Foi recentemente destacado como um dos 100 jovens mais influentes. Varo Masquias é uma personalidade do rap crioulo, pisou vários palcos e entrega aos seus ouvintes uma mensagem de luta, persistência e contra racismo. Varo é também admirado pelo seu trabalho incansável para com a comunidade que o viu crescer, o bairro 6 de Maio. Varo está de parabéns e nas listas também está bastante outros calverdianos que têm estado a fazer suas vozes soa e seus projetos anda. Tudo nós está de parabéns e boa. Inspira nessa. Acabou de perder tempo, põe gosto, inscreve no canal se não fica inscrito, participa no comentário, busca na novidade crioulo. N.I. Abençoada trazendo o tema A Queima-Roupa. Tem participação de Defunk Man. Videoclipe já está circula e as músicas está bem feito. Não se checa rap crioulo. Yo, cima está a vou te acolher o que vou plantar dia a dia. O que vou sentir é nem só, não nasces melodia. Quem te aqui, Will? Não te aqui, Will, mas nem Will. Sem a par na riva crioula, nem as Will nega sentir. Kingston Vega junta com Cisco Vega para trazer tema Don't Go. Música já está na YouTube. Não se checa um cheirinho de ponho se for apanhar lá. Me grepo fica, baby, please, don't go, stay with me, don't go, me deixa em Deus só mais minuto. Game Over, volume 1 é novo mixtape de Deep Paixão. Mixtape já está circulando na YouTube e na outras plataformas também. E tudo indica que é quem não gosta de amante desse gênero de música. Já trazem os videoclipes Rap Street, que está fazendo parte desse projeto. Estou de volta com mensagem sobre a rua. Se o rap tem dono, esse trono não é sua. Meti na bu brain, mas é negócio é game over. Empina bu nariz, o que hoje o bu tem que hoje. Bom pessoal, novidade crioulo da Chica Film. Então espero que vocês gostem bastante da edição de hoje. Nós compartilha vídeo, nós comenta. Se não é porque é inscrito, inscreve. Faz parte dessa família que nota cresce cada dia mais. Nos ajunto, one love.